Marcelli entrega na mão da Juma, Jussiele pelo meio. Sacou e a bola pega na rede e cai. Função de dois projetos, né? O Sesc Rio de Janeiro com o Flamengo. Olha a defesa da Juma. Grande recepção da Letícia. Largadinha da drible, o Tete não cai. E o Sesc Flamengo não perdoa. Recepção da Amanda, Juma com a Amanda na paralela. Defesa da Letícia, mal analisada, bola espirra, vai embora. Pra cima da Letícia. Priscila na ponta, defesaça da Juma. Entrada de rede, a largadinha da Sabrina. Vem a Valquíria para definir. Priscila falhou agora. Essa bola não volta. Para cima do bloqueio. Ana Cristina com uma das mãos. Mande ela e a bola volta dentro. Marcele Juma na bola de segunda para fechar o set. Boa recepção da Amanda. Chutadinha de meio da Juma com a Jussiele. Landiela largou, ela mesma cobriu. Vamos ver a Priscila agora. Que mergulho da Juma. Saque vem pra cima da Marcele. Juma na bola de segunda. Defendeu a Amanda. É bola pra Ana Cristina pra botar pra baixo. Das 9h30, Minas e Fluminense. Defesa da Juma, recepção de toque da Valquíria, é pra ela, pra botar pra baixo. Recepção da Marcele, Juma com Valquíria no tempo atrás. Bela combinação. Recepção da Maiara, Ana Cristina, Maiara na diagonal, defesaça da Amanda, Juma com o pé. Sensacional, a bola voltou. Ana Cristina, Maiara toca no bloqueio. Pode acabar agora, Jussiele, final de jogo. Pontaço do Sesc Flamengo. Mantendo os 100% de aproveitamento. Pra você curtir de novo o ponto final. Uma grande vitória da equipe carioca. 25-10, 25-14, 27-25. Gente que pesou, mas vamos ver a Juma, né? Ganhou o Viva Vôlei. Merecido. Jogou muita bola hoje, sacou demais, distribuiu, né, com muita credibilidade, com confiança. Fez uma bola de segundo, ó, 51,2% aí. A galera que votou escolheram muito bem uma levantadora que está substituindo, nada menos que a Fabiola, que